caixa aqui, ó. Estou colocando contratação de profissionais capacitados, vírgula. Contratação de profissionais capacitados e formação continuada do quadro de profissionais existentes. Página 50.2. Para atendimento à pessoa com deficiência nos diversos serviços. Depois você vai mudar, porque está aqui diversos serviços, coloca. Depois muda só o. Quando nós mudamos, só a questão.